Mas eu sou igual as covas, hein? As comas, a minha mãe me fala ali. Oh, boy. Tá? Não, o O que é ali? tibia? Mexe que a mãe aqui. Sai daí, que mãe. Sai daí, que? Dago, sai daí, que? Lucia, sai lá, gato. Esse daqui é o jiti. E você vê se tá caçando o jiti, sai daí, que? Não, ali que. Na que? Você me fifo nha minha socava. Não tá bom da gangue. Vai pela moça, né? Pela mãe, pela minha. Na que? Pela mamãe, pela minha.